Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Daniel, fazendo mais um vídeo para vocês e também vai mostrar. Eu tô aqui em cima desse cavalo da Miriam. Tia Miriam. Vamos dar uma volta então? E daí eu vou dar uma volta para vocês. Vamos lá. Tá gostoso, Dani? Já? Te agarra nos cabelos dele ali, qualquer coisa. Oi, que passeio legal, vamos? E aí, Dani, tá legal aí? Tá legal. Eu vou cair, mas tudo bem. Oi, a gente chegou até aqui. Quer falar um pouquinho? Conta aí pro pessoal a sensação, como é que é andar de cavalo. É muita sensação que a gente vai cair. Hã? É muita sensação que a gente vai cair, tipo agora. É, vai mais pro meio. Sim. Ah, levanta ele, amor, que é ruim quando ele se levanta. Daí, Dá medinho então, parece que tu vai cair? parece, mas como eu sou... É só se agarrar bem naquelas quilinas dele ali que não dá nada. Eu acho que é melhor a gente se segurar aqui, porque aqui, ó, ele sente dor. Não sente? Sente. É assim, é pra poder se agarrar mesmo. Ele é muito manso, né, Dani? Ai, isso dá vontade de deitar. Olha ele. Pronto, agora vamos botar mais a menininha aí. Isso, ó. Coloca atrás dele lá, isso. Cabe, tu lembra que tu e o priminho? Ali. Isso. Que legal, hein? Tá caindo aqui. Tá bom assim? Vamos lá. Vai, mamãe. Legal. Pergunta se alguém mais quer uma carona. Alguém mais quer uma carona? Ai, eu tô caindo. Vira mais pra cá. Eles estão caindo. Isso, assim. Ih, bem no meio. Beleza. Bom assim? Normal. Dá uma paradinha então pra tirar foto. Parou. Tá resbalando, Dani? Olha aqui, ó. Pra esse lado, ó. Isto! Abre o olho, Dani. Olha pra cá, Dani. Pra baixo aqui.
É de mau jeito de andar, sei como é que é. Parou, pera aí, amor. Para aí. Vamos puxar ela pra cá um pouquinho. Aí. Fê. Ah, vem. Tô segurando. Tô segurando. Quer ir aonde, amor? Pra vir aqui pegar a laranjeira Parece que vai cair esse negócio. E vai mesmo. Não é. Para, dá uma paradinha aí pra tirar uma Eu fotinha. posso pegar uma laranja. Posso Pronto. pegar uma laranja pra você. Vou tirar uma. Pera aí. Bota